Ok. Nós já temos as nossas mesas. Mesa de encantamento. Oh? Não, aqui é área branca, vai ser cozinha e coisas do gênero. Aqui. Oh. Ah, e aqui está. Só que a gente vai começar a precisar de algumas coisinhas aqui. Vamos lá. Primeiro, a mesa. Lembra que eu falei da mesa? Essa mesa é do Towncraft. Bonitinha ela, né? A gente faz a mesa assim, ó. Aqui, ó. Você coloca cubo, os blocos normais, e aí você pega. Esses aqui e faz a mesa. E a mesa é bonitinha. Como vocês puderam ver ali. Certo? Certo. Deixa eu botar uma de cada cantinho assim, ó. Assim. Vai que de repente nós precisa, né? A gente deixa uma assim pra gente ter como se fosse uma mesa de operações. Isso parece bacana. Mas eu quero também fazer uma outra coisa, algumas coisas. A primeira delas é matar vacas. Primeiro a gente vem com o perdão. Uou! Eu ganhei XP por fazer as vacas se amarem. Nossa, acho que eu gastei tudo numa vaca só. Agora ninguém quer ficar me empurrando, né? Hã? Hã? Agora ninguém quer. Você. Aqui, bezerro não adianta matar. Quantos cores eu tenho aqui? 7. Sabe o que eu preciso de verdade? Eu preciso de uma arma com looting e unbreakable lá na casa do chapéu. Sai! Antes que eu mate vocês também. Muito bem. O mapa tá muito grande pro bem dele. Tem algumas coisas muito erradas aqui. Muito bem. Enchanting. O que que é importante em encantar? Primeira coisa. Nós vamos precisar de garrafinhas. Aliás, você, mocinho. Você vem comigo. E o trio parada dura também. Afinal, vocês já estão mais pertinho ali, está na hora de vocês darem lugar. Você pode ficar. Vamos lá, cadê você? E vocês aqui, Larry Curlimo. Yes. E o carvãozinho, cadê o carvãozinho? Vem pra cá. Isso, fica aí. Ah, já precisa de alguns baús. Baús, eu tenho madeira aqui no inventário, presumo. Cinco baús vai ser o suficiente. Muito bem, muito bem. Muito bem. Maravilha! Então aqui a gente vai fazer assim. Vidro, como é que faz vidro mesmo? É assim? Tem
os painéis também. O painel rende mais. Será que... Glass bottle. Ah, ok. Quinze, tá bom? Tá, 21, tá bom. Vamos guardar o vidro. E as garrafinhas. Não, as garrafinhas. Não, a gente vai guardar uma outra coisa aqui, ó. Guarda vocês, que não vão me servir de nada no presente momento. Você é muito importante, muito legal. Pode guardar você, você e você. Guarda você. Eu vou precisar de outra de você agora, porque esse aqui já tá indo pro saco. Muito bem. Aham. Tá. O que a gente vai precisar aqui agora em algum cantinho é uma fonte de água. E não pode ser qualquer fonte de água não, tem que ser uma 2x2. Ah. Quem sabe se a gente... É, pode ser. Pode ser, por que não? Me gusta. Cadê o barril? Barril não, balde. Balde. É bom a gente ter isso espalhado por aqui. Outra coisa que a gente vai precisar fazer daqui a pouco é... mudar uma das plantações, porque... graças à foice... eu quero que nesse setor aqui fique só coisas que eu posso ceifar. Então, cenoura, batata são delas. Mas aqui, a foice não funciona no, nas abóboras em si. Tá? Mas, ela funciona nas plantinhas. E aí as plantinhas eu não preciso cortar elas. Então eu preciso deixar elas isoladinhas. Vai ter que ter uma plantação só pra melancia e... não passa por debaixo da mesa. Ótimo. Vai ter que ter uma plantação só para melancia e abóboras. Muito bem. Vamos tentar encher essas garrafinhas agora. Talvez eu não precisasse nem tanto, mas... Muito bem. Aqui todas vocês. Será que a gente já consegue fazer essas garrafinhas? Não, vocês três vêm pra cá, que vocês vão estrear. Nham, nham, nham. Os tubinhos de ensaio já estão aqui, ó. Yeah, pronto pra preparar. Ah. Então vamos rever as nossas quests. Pra pegar melancia, ela quer uma poção de 3 minutos de invisibilidade. 3 minutos de invisibilidade. Ok, como fazer uma poção de invisibilidade? Invisibility Potion. Invisibility de 3 minutos. Olho de aranha fermentado numa poção de visão noturna? Fazer uma poção de visão noturna. Eu preciso de uma cenoura dourada. E para fazer uma poção desengonçada, Nether Wart. Ah, ok. Então, primeira coisa, Nether Wart. Depois, olho de aranha fermentado, que é feito com cogumelo e açúcar, moleza. Mas eu preciso de uma cenoura dourada, que é feita com dinheiro. Porca miséria, por que eu... Ah, agora que eu não tenho que perder minhas botas. Rubi, tem armadura de rubi?
Não, não tem. Só a ferramenta. Eu vou descobrir o que é isso. Então, vamos lá. Por que eu vim pra cá? Eu vim pra cá porque eu quero pegar uma... uma dessa. Bam, bam, bye. Bau, bau, bai. Então vamos nessa aqui. Então já descobrimos coisas importantes. Eu acho que eu sei o que eu quero fazer aqui. Aham, você vem pra cá. Eu acho que eu vou deixar você aqui, porque eu quero fazer uma prateleira de coisas. É, deixa assim. Parece até uma cozinha, quase. Muito bem, isso aqui já rendeu, né? Tá legal. A próxima parte desta brincadeira é a cenoura dourada. Que delícia. Então a minha colheita, eu preciso de uma cenoura. Meu dinheiro! Eu matei tantos porcos pra conseguir isso. Ok. Poção de visão noturna. Tá bom. Verdade, você volta pra cá. Eu quero fazer um negócio com vocês. Quero mais madeira. Porque eu vou montar nesses baús uma enciclopédia de como fazer poções. Desce aqui. Porque o que eu vou fazer? Vou deixar isso aqui pronto para eu ter uma ideia de como é que funciona estas fórmulas especiais aí. Porque eu sei que tem um princípio ativo, sempre todas elas. Então todas elas começam com... ou com Netherwort, ou com alguma outra coisa. Então aqui eu vou colocar bookcases, eu vou colocar prateleiras de livros pra ficar bonitinho. É, por que não? É legal você guarda isso aqui, guarda isso aqui. Não, você fica comigo. Então vamos lá. Netherwort é o Tier 1. Então é uma das poções que eu vou usar. Agora aqui você me pede olho de aranha fermentado também. Só que eu acho que eu não tenho olho de aranha aqui. Eu tenho olho de aranha lá. Aqui não tem a menor importância. Vocês vão ter que ir lá. Alô? Mas aí nós precisamos de açúcar. Ah, não. Esses mods têm uns comandos a mais. Mas não é os comandos dos mods que me interessam.
Vai te ajudar. Yes, weather clear. É isso que eu preciso saber. Vai, some daqui. Me dá cana de açúcar. E eu preciso de cogumelos. Eu não sei quais cogumelos. A gente leva metadinho de todos eles. Ah, é. Pensa, madrinha. Pensa de novo. Ok. Eu não gosto de você aqui, não. Você fica aqui com um desse em cima. É, por que não? Vou colocar um outro desse aqui também. Yep. Like that. Muito bem. Óleo de aranha fermentado serve qualquer cogumelo? Opa. Primeira coisa. Cogumelo 1 e cogumelo... Ah, é só cogumelo 1 que serve. Muito bem. Óleo de aranha fermentado. Poções de visão noturna vão virar belíssimas poções de invisibilidade. Quer saber? Vou tirar uma. Poção de invisibilidade. Uma fica comigo e uma vai para terminar a quest. Tô achando engraçado que ele não tá mais pingando aquelas coisas tipo, você tem o item da quest. Aqui, poção de... Deixa eu ver se ele fala. Ah, não, ó. Ele reconhece. Então, pro rito de magia eu ainda tenho que fazer a poção certa. Pra essa aqui, eu tenho uma poçãozinha que eu preciso. Para entregar poção das miraculosidades. Muito bem. Bom, eis o que temos. Vou colocar aqui no cantinho. Poção de visão noturna mais olho fermentado vira poção de invisibilidade. Depois eu vou estruturar isso direitinho pra vocês. Ai, ai. Beleza, poção 1 tá feito. E aqui tá a poção 2. Como é que a gente faz isso? Qual que é a poção que você quer? Splash Potion of Harming 2. Uhum. Específica, hein? Harming! Splash Potion of Harming 2. Então você pega um Potion of Harming e usa Gunpowder, tá. Mas pra fazer... tem duas maneiras, é isso? Instant Health com Fermented Spider Eye vira Harming. Poison vira Harming. E Harming vira Harming com Glowstone. Ok! Glowstone, fora de questão, custa dinheiro. Eu tenho óleo fermentado, então vamos lá. Ou é veneno, ou é healing. Healing faz com o quê? Glowstone, fora de questão. Voltemos aqui. Então é de poison. Poison é Alk Ward com olho de aranha. Puf, ainda bem que eu guardei uma, hein. Uau. Aí faz poison. Aí poison com olho fermentado, Alk Ward e Nether Ward. Ok, dá pra fazer também. Bora. Cadê? Um
dois, três. Muito bem. E aqui a gente já vai matar e resolver essa quest. Que da hora! Ah não, vai faltar uma coisa fundamental nessa história. Eu tinha esquecido de um item nesta história. Eu tinha esquecido que a quest aqui, rito de magia, pede uma lágrima de Ghast. Not good! Not good, not good. Não, não, nada bom, nada bom. Mas eu notei uma coisa. Já que a gente tinha feito lá as plataformas e apareceu um Ghast, desde que eu comecei a colocar o Half's Lab, o Ghast também não apareceu. Significa que o Ghast precisa de um espaço para aparecer, e um espaço grande. Então existe a possibilidade de que, se eu continuar com todas as coisas pavimentadas com Half's Lab, monstros aleatórios não aparecem. Mas se eu fizer uma sala grande o suficiente para pelo menos um Ghast aparecer dentro, aí ele pode aparecer lá, preso lá, e eu bato nele. De preferência por baixo. Ah, eu faço uma sala alta. Porque o Ghast não me vê por baixo, mas o hitbox dele fica embaixo. Eu posso acertar. Vai ser bem mais fácil, pelo menos em teoria, do que montar o mob spawner. Montar o processo lá com os Ghasts. Então vamos lá. Olho de aranha, olho de aranha. E agora, olho fermentado, olho fermentado. Tira uma poção só pra manter isso informado. Ah, quis rimar, mas ficou horrível. Oh! Ele fez Potion of Harming. Eu esqueci disso, tem que ser Harming 2. Ah, eu fiz besteira, eu vou precisar de Glowstone. Tá bom. Tá bem. Tá, tudo bem. Tudo bem. Glowstone. Pólvora. Tá bom. E acelera. Vamos lá, materiais. Glowstone. Ah, isso não pede dinheiro. Ai, é Nether Wart. Eu acabei de usar a minha última, mas eu tenho um monte lá. Ai, deixa eu fazer o Zirgidum aqui. Ok. Eu podia ter trazido mais, de aproveitar e pegar mais Glowstone. Dane-se. Tem mesa de encantamento. Ah, você não tem uma estação de fazer poções, de infusão de poções. Eu devia levar isso embora. Eu devia. Mas eu tenho a esperança de que eu vou achar cobblestone e diamante em algum lugar deste mapa miserável. E corre. Muito bem. Potion of Harming. A gente coloca uma Glowstone, que é pra ele virar Harming 2. Vou pegar um pouquinho de pólvora aqui, tipo um stack inteiro de pólvora, que eu tenho um monte dessa meleca. Ah, vem você. Potion of Harming, ok. Você vem aqui pro meio. Se não for isso que você quer, pelo menos eu tenho a outra pra testar aqui. Ah. Maravilha! Será que é isso que você quer? Yes, é isso que você quer. Então, a última coisa que falta agora é a lágrima de um Ghast. Eu vou poupar vocês da dor e do sofrimento. Eu vou já montar o mob spawner e no próximo episódio eu já volto dele direto com vocês, tá bom?
Eu vou dar uma adiantada aqui na história, porque eu quero já logo pular para as próximas quests, vamos ver até onde esse jogo vai, porque eu já vi que ele vai bem longe se eu deixar. Então, chega de enrolação. Galera, por enquanto é isso, um abraço para todos vocês e até a próxima. Eu fui!